Olá, virginianos! Sejam bem-vindos ao Irradiar-se. Eu me chamo Isabelle e eu vim trazer mais uma tiragem intuitiva para vocês. Lembrando que é uma tiragem geral, então nem tudo vai ressoar. Caso não tenha nada aqui que ressoe com você, você pode olhar o seu signo ascendente, a sua Vênus e a sua Lua, tá bom? E lembrando também que o tempo é fluido, então para algumas pessoas isso pode estar acontecendo, para outras pode já ter acontecido e para outras vai acontecer. Então vamos lá, eu vou começar a contar o cigano. E vamos ver qual é a energia para vocês nesse mês de dezembro. Vamos lá, virginianos. As soluções, conflitos, mais do que tarô, o aliado, os rios. Os sentimentos, os desgastes, do fundo do deck, os caminhos. Vocês estão esperando uma solução para algo que está deixando vocês em conflito, né? Ô, virginianos, eu sinto aqui que há alguma situação que vocês não estão conseguindo ver até com clareza e vocês estão pedindo É como se vocês tivessem que fazer uma escolha. E aí vocês estão pedindo, como se fosse clareza para vocês fazerem a melhor escolha, a solução para algo que está deixando vocês em conflito. Vocês estão pedindo, elas estão dizendo aqui que vocês estão pedindo a solução para algo. E aí para cada um vai ressoar diferente, tá? Mas vocês estão pedindo a solução para algo que vocês estão em conf... para um conflito, gente. É a solução para um conflito. Tá? E aí, aqui no fundo do deck, sai a carta dos caminhos. Ou seja, como se vocês precisassem fazer uma escolha. Virginianos, é isso que está acontecendo com vocês? E aí, eu sinto aqui, que vocês estão desequilibrados ou estão se desequilibrando por conta dessa situação e se desgastando, ó, os desgastes e os sentimentos. Ou seja, aqui a necessidade de vocês se equilibrarem emocionalmente para que vocês acabem com os desgastes. E aqui tem um aliado. Tem um aliado trazido pela espiritualidade que vai te ajudar. Ou seja, tem alguém aqui que vai ajudar vocês, ô virginianos. Seja lá o que vocês querem, tem alguém aqui que vai ajudar vocês. Pode ser um amigo, pode ser um familiar, enfim, alguém que é muito leal a vocês, que vocês podem contar.
E se vocês sabem quem é essa pessoa, se veio alguém na cabeça de vocês, peçam ajuda para essa pessoa, porque ela vai te ajudar. Tá? Aqui pode ser que vocês também busquem novas soluções para acabar com os conflitos. E aí é que eles estão dizendo, se você está em uma situação que você não pediu ajuda, peça ajuda para esse amigo ou para esse... Eu sinto aqui que é um amigo ou familiar, tá? Que pode te ajudar. Até porque esse conflito aqui pode ser no seu relacionamento, né? E esse caminho aqui, que escolha é? Eles não estão especificando aqui que escolha é essa que vocês têm que fazer, mas aí para cada um vai ressoar diferente. Tá? Mas aqui tá claro, ó, vocês precisam controlar a forma que vocês reagem a essa situação. É como se vocês tivessem que parar de alimentar esse conflito, porque isso só está desgastando vocês. Vocês ficarem lutando contra isso, entendem? Isso só está trazendo desgaste para vocês. Inclusive aqui, ó, essa carta pode falar também de traição, tá? Ou de uma pessoa muito próxima, não necessariamente traição de casal, né? Mas pode ser uma pessoa muito próxima que ela te suga muito. Senti até um aperto na garganta. Pode ser alguém que te pode muito, te limite muito, porque essa carta aqui também fala de controle. Pode ser alguém que te controle muito. Pode ser, inclusive, uma situação abusiva aqui. De um relacionamento, de um familiar, de amizade, enfim. Mas é alguém que... Eu sinto aqui que é alguém que age escondido. Então, pode ser alguém que só faça isso com... Pode ser uma situação assim. Alguém que só faça isso com você, mas pros outros faz o papel de bom moço, sabe? Todo mundo fala, nossa, como fulano é bom, não sei o quê. Mas com você, ele é completamente abusivo e controlador. Fala de controle aqui. E pode ser também para um outro grupo de pessoas, alguém que age pelas suas costas, que você pode inclusive nem saber, mas que você sempre que está com essa pessoa, você se sente sugada. E aqui também elas estão dizendo uma coisa de... De você controlar a forma que você reage aqui, ó, esse sentimento com os desgastes. É como se você precisasse aprender a parar de alimentar essa situação. Porque quando você se permite atingir por isso, você alimenta essa situação ou essa pessoa, entende, Virginiano? É como se você precisasse se blindar contra isso. E pedir ajuda. Ó, peça ajuda. Não sei se tô enganada, mas acho que no mês passado saiu essa mesma energia pra vocês, não saiu, Virginianos? De traição? Será que eu tô doida? Não sei. Tem tempo, não lembro direito, mas tenho a ligeira impressão de que saiu essa, uma energia parecida pra vocês. Se for, eu vou deixar aqui no card, em algum canto. Mas aí, peçam ajuda.
peçam ajuda. Eles estão dizendo, peçam ajuda para esse aliado. Eles estão repetindo, peçam ajuda. Porque é pedindo ajuda que você vai conseguir se libertar, ó. Essa carta fala de paz interior, de bem-estar. Você só é realmente a escolha que vocês têm que fazer. Eu entendi agora. Eu acho que a escolha que vocês têm que fazer aqui é se vocês querem sair ou permanecer nessa situação. A escolha tá na mão de vocês. Eles estão dizendo aqui que há a possibilidade de que você saia disso. Mas você tem que escolher sair disso. Ninguém pode te arrancar dessa situação. Você tem que escolher, Virginiano, sair disso. Você que tem que... A porta tá ali, mas você tem que abrir a porta. Ninguém pode abrir por você. Entenderam, Virginianos? Vamos ver com os ancestrais qual é a energia. O que é que os virginianos estão passando? Qual é o conselho dos ancestrais para os virginianos? Qual é o conselho? Oh, eu não ia aceitar porque eu nem comecei a embaralhar, mas saiu renúncia do conhecimento, eles pediram para eu pegar. Que é como se vocês realmente precisassem deixar essa situação para trás. Pode inclusive ser um emprego, uma situação de assédio aqui, gente. Eles falaram agora. Assédio no emprego. Assédio no emprego, entenderam? Ó, energia. O que me reforça que vocês estão sem energia, vocês estão se desgastando, estado de alerta, vocês não têm paz, vocês estão o tempo todo com medo aqui, preocupados, em vigília. Que energia é essa, virginianos? Mais uma, por favor. Muitas cartas. Nossa, muitas cartas. Gente, muitas cartas. Não, eu não vou aceitar, tá? Eu quero só... Senão vai ficar muito longo o vídeo. Saiu novamente, preocupação. Tinha saído aquela hora e saiu novamente. Então vocês estão, ó, lembra que eu acabei de falar? Vocês estão o tempo todo preocupados com o que pode acontecer, com o que vai acontecer. E eu sinto aqui que é como se vocês sofressem calados, tá? Gente, aqui pode ser também um caso de uma depressão profunda, de um estado, de uma crise de pânico, de ansiedade também, não é só em relação ao outro, tá? Eles estão falando aqui agora. Pode ser que você esteja, não esteja conseguindo controlar, ó. Pode ser que você não esteja conseguindo controlar, você esteja numa crise de depressão, de pânico, completamente desgastada, sem energia, sabe? E aí eles estão falando, peçam ajuda. Vocês estão... Gente, que energia é essa, virginianos? Mais uma, por favor. Qual é o conselho pros virginianos? Qual é o conselho pros virginianos? O maior dos milagres. Só podia ser. Essa carta fala como se
vocês estivessem esperando que alguém chegasse milagrosamente, aqui eles querem me dizer o seguinte: é como se vocês estivessem esperando que alguém chegasse milagrosamente e salvasse vocês dessa situação, mas vocês nem pedem ajuda. Então eles estão dizendo: você tem as ferramentas para sair dessa situação. Então é como se você precisasse agir. Eles estão dizendo aqui que ninguém pode te ajudar se você não pede ajuda, se você não demonstra estar precisando de ajuda. Entenderam, virginianos? É como se você precisasse aqui agir. Pedir ajuda para esse aliado, para esse amigo, para alguém. E eles estão falando assim: esse já é o milagre que você quer. O milagre já é você ter a possibilidade de ter alguém ao seu lado que é leal a você. Que você pode contar e pedir ajuda. Esse é o milagre que você quer. Essa pessoa que pode te ajudar é quem vai te trazer o milagre. Entenda, mas vocês precisam se abrir para essa pessoa. É algo assim. Tá bom, virginianos? Não vou tirar mais carta. Porque aqui ficou claro que vocês precisam pedir ajuda, tá? Peçam ajuda, peçam ajuda, peçam ajuda. Eles estão repetindo isso, tá bom? Então é isso. Aqui embaixo no descritivo do vídeo eu vou deixar o contato para consultas particulares, enfim, outras informações. Só olharem aqui. E um beijo e até o próximo vídeo.